a justiça decretou o fim do prazo para o AD São Caetano deixar o local onde mantém sua sede administrativa e social há cerca de 15 anos, ao lado da prefeitura da cidade. O motivo do decreto é a lei de municipalização dos clubes. A prefeitura quer a reintegração de posse, já que os clubes estão localizados em áreas públicas. O caso que gera mais polêmica é o tradicional AD São Caetano. O secretário de esportes da cidade, Mauro Chequim. É um problema não de 15 anos de uso ou de um mês de uso. É um problema que a prefeitura disponibilizava verbas e pagavam os custeios do, não só da AD, como dos 16 clubes, com água, luz, e o Tribunal de Contas glosou essas contas que não poderiam mais ser pagas pelo erário público, ou ele passasse a administrar os seus 16 centros esportivos, que são os casos. Então é isso, não é nada contra a AD São Caetano ou contra qualquer outro próprio esportivo, é que lhe pertencesse da prefeitura, a prefeitura teve que tomar posse deles por uma exigência do Tribunal de Contas. Esses 4 mil sócios não vão ter prejuízo nenhum, eles vão continuar a ser usuário, porque esse é um grande problema que a gente tem que deixar bem esclarecido. O clube não será fechado. Ele, além das suas atividades normais, ele vai ter vai ser agregado um espaço cultural ali que vai ser aberto à população. Então, esses 4 mil sócios vão passar a ter liberdade para entrar no clube, até com uma benesse, porque hoje eles pagam mensalidade e a partir da... Se isso ocorrer, porque está num processo na justiça, isso será gratuitamente para aqueles que morarem em São Caetano. A nossa relação é muito boa, pelo menos a minha e a do presidente Inário Ferreira é ótima, nós conversamos sempre e até a AD São Caetano é que representa os jogos regionais e os jogos abertos para a cidade de São Caetano. É muito boa a nossa relação. Os torcedores do São Caetano se revoltaram com a decisão da justiça e estão preocupados com a permanência do clube na cidade. E cabe a ele esse estudo e ver. Essa pergunta é mais para ele. Lógico que todo mundo não gostaria de ter a equipe de futebol fora de São Caetano, mas é uma decisão dele, não da prefeitura. As manchetes dos jornais é isso, comentaram na cidade é isso. Eu acho que isso falta um pouco de respeito para essa identidade que aqui está, companheiro. Clube que ficou conhecido no mundo todo através do quê? Através desse clube. Conhecido no Brasil todo através desse clube. O que esse clube fez pela cidade, o que esse clube fez pela pátria, pode-se dizer assim. E hoje, recebendo uma manchete dessa no jornal, colocando o São Caetano na rua, isso é uma autêntica palhaçada, meu companheiro. Isso que eu estou vendo é uma autêntica palhaçada. Por que esses dois homens não se entendem e põem as coisas no lugar? Será que esse nome aqui... é isso que merece, pô? O presidente Nairo Ferreira informou no começo do ano que ele teria várias propostas para tirar o São Caetano da cidade. Tá? Mas você teme que isso aconteça? Ah, certo. Isso aí numa reunião de conselhos que tiveram, na qual eu participei, no AD São Caetano, o Nairo teve 5 propostas de 5 cidades do interior que convidou o São Caetano para ir para uma dessas cidades. Mas ele falou através de pessoas, autoridades que trabalham na Câmara Municipal e pessoas que estavam ali. Não, o São Caetano, o que pode sair é o seguinte: ele perder a sua sede social. Isso vai perder, talvez perca a sua sede social. Mas ele vai manter o clube na cidade e isso aluga qualquer salão, qualquer prédio e continua de São Caetano. A prefeitura chegou a oferecer o prédio no estádio Anacleto Campanella, que há pouco tempo era usado pela imprensa. Nós já tentamos por diversas vezes para que o AD São Caetano começasse a fazer uso daquela área que existe no Anacleto Campanella, que hoje está interditada por alguns problemas de goteira, né, de chuva, e não por problemas estruturais, é único e exclusivamente, para que ele pudesse fazer que a AD continuasse ali, que o departamento de futebol continuasse ali. Cabe a ele esse estudo e essa proposta continua de pé. Porém, o prédio foi condenado pela própria prefeitura ainda em 2009. Tentamos falar com alguém do São Caetano, ninguém quis gravar a entrevista. O assessor de imprensa do clube, Anderson Rodrigues, informou por telefone que o AD São Caetano já tem uma liminar que o garante no local, já que o clube se expandiu ao longo destes 15 anos. E se esse clube voltar para a primeira divisão? Pergunto eu para você, meu amigo repórter, como se faz?
como se faz com as manchetes dessa, dizendo que o São Caetano hoje está na rua? Onde que está o estádio do São Caetano, se é que a gente também talvez até perca o estádio na Crédito Campana? Aonde vai esse clube jogar seu futebol? Aonde vai a população? Onde vai os seus torcedores? Eu pergunto para você, meu amigo repórter, e para a população de São Caetano.